YouTube poop. Olá, você aí. Eu vi você entrar. Eu sou o Teddy Roosevelt. Fui na Guerra Civil e cavei na cavalaria. Bem conveniente. Enquanto os outros peneiravam atrás dos franguinhos, eu peneirava atrás do ouro. Foi assim que a Brasília foi fundada. Purê de batata. O quê? Que? Não gostou do hambúrguer? Não. Mas e o hambúrguer? Não. Nem do hambúrguer? Não. Nem do hambúrguer? Não. E que tal do hambúrguer? Não. Não. Bem-vindos ao frango da Dona Florinda. O que vão querer? Eu vou querer porrada. Eu quero aquele ali. A bobina. Tá bem, uma fobia. E você? Ah, hambúrguer de frango com molho de churrasco. O que que você disse? Hambúrguer de frango com molho de churrasco. O que que você disse? Hambúrguer de frango com molho de churrasco. O que que você disse? Hambúrguer de frango com molho de churrasco. O que que você disse? Hambúrguer de frango com molho de churrasco. O que que você disse? E você, o que vai querer? Quero frango feliz. Maravilha. Mas tira as fritas, a bebida e o brinquedo. Quero só quero feliz. Hambúrguer. Não podemos fazer isso. Tem que pedir um hambúrguer. Agora! Não podemos fazer isso. Agora! Não podemos fazer isso. Tá legal. Quero que faça o seguinte. Quero uma porção de batata, uma porção de batata, uma porção de batata, uma porção de batata, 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 batata. Quero que faça o seguinte. Quero uma porção de batata, um refri Pinhas e um brinquedo. De menina, não de menino. Querido, eu não vou fazer isso. Tá legal. Jeff, por que você não dá o hambúrguer pro sumo? Não! Por que você não dá o hambúrguer pro sumo? Gordo! Por que você não dá o hambúrguer pro sumo? Não! Por que você não dá o hambúrguer pro sumo? Lamento, Mary, mas não... Senhora, não vendemos frango feliz. É só botar frango triste. Quero frango feliz. Baba Booey. Pão. Todo mundo. Todo mundo. Dinner. Bombs. Porrada. Já querem ir pra mais uma da diversão? Por que você aí? É que eu sou péssimo jogador e... A piscina de bolinha está nojenta. Sabe quantas crianças devem ter cagado lá dentro? Clarence, quer provar meu... Cocô! Capricho. Claro, vamos cagar. Aí você me dá uma batata frita. Na primeira vez da história, esse foi o berro mais alto de todos. Jeff, por que não falamos baixinho? Que tal? Não! Ah, me desculpa, é que eu gosto que toquem na minha batata. Eu tenho que ir ao Brasil! Quero que você prometa. Faça uma promessa solene que vai tocar na batata. Eu vou ficar Ayan! Até fazer Cocô! Se você não prometer. Clarêncio, é sério. Você promete? Me promete! Me promete! Me promete! Tá, não toco nas batatas. Mesmo. Mesmo. Promete! Tá, não toco nas batatas. Acredito em você, Clarêncio. Eu sei que você não vai mentir pra mim. Uhum. Eu vou... Brasil! Eu não. Eu vou vigiar. Vamos? Sumiu! Ô, Chumu. O quê?
Adivinha. Ô, Shumu. O quê? Adivinha. Ô, Shumu. Adivinha. O quê? Adivinha. O quê? Adivinha. Não! Vai comer tudo? Sim! Beleza! Tumu, peraí! Tem que deixar os sapatos no armário, viu? Essa é a música triste pra... lá, lá. Opa, ele vem aí, se esconde. Espionildo! Caramba, enganamos ele! Cala a boca! Não interessa pra você, palhaço. O Clarencio é um gênio. Olá, Mary! Sabe daqui, meu! Sabe daqui! Eu vou te dar uma surra, Clarence! Jack, eu posso explicar! Explica por que você comeu minha batata! É porque é legal! Quero frango feliz! Clarencio, é isso que acontece quando come batata de outro homem! Isso é... batata! Tudo começou uma noite normal, os três irmãos foram dormir tudo igual. Mal sabiam eles o que estava por vir. Depois daquela noite, o que iria surgir? O que iria surgir? Isolados.
lucky strike.